Nós da Top Trends estamos muito felizes em realizar a primeira edição Top Parade nas escolas, aqui no Céu Paraisópolis. Com o propósito de promover a inclusão social através do acesso à arte e à cultura, convidamos o coletivo SHN para fazer a curadoria e levamos literalmente o fazer artístico para dentro do céu. Os alunos participaram de oficinas com artistas feras da arte urbana. Além de conhecer várias vertentes da arte de rua, eles colocaram a mão na massa. Para mim é muito interessante participar de um projeto desse tipo, principalmente pela acessibilidade. Então, trazer esses artistas que são atuantes na cidade para dentro de uma instituição e dar visibilidade para o trabalho deles dentro dessa comunidade. Para mim, como artista, sempre é muito gratificante ter essa troca, né, e poder ter essa conexão ali com as crianças, estar ali ensinando um pouquinho, né, do que a gente sabe ali das técnicas. Nesse período de uma hora e meia, tirar essas crianças da rua, tomar a atenção dessas crianças para a arte, para o grafite, eu acho isso importante. Eu percebi que as crianças ficaram super atentas, ficaram focadas, interessadas naquilo que eu ensinei. No geral, assim, a liberdade delas, a espontaneidade, isso é enriquecedor também para minha experiência como artista, né? Isso daqui, para mim, eu tô plantando uma semente, tá ligado? No futuro ali, quem sabe próximo, a galera vai ver um grafite na rua e vai falar, pô, meu, tive aquela interação, lembrei daquele dia lá com o professor, então, tipo, para mim é sempre um dia de alegria, um dia de felicidade estar com essa troca aí com a criançada, porque eu também acabo aprendendo muito com eles ali, né? Até então não tinham levantado muita expectativa, né? E quando as vaquinhas começaram a chegar aqui no céu, aí eles começaram a dar aqueles starts, o que está acontecendo? As pessoas, conforme passavam por aqui, elas iam querendo participar. E esse é um evento muito bacana e, assim, muito interessante, porque participaram algumas pessoas que nunca tiveram contato com a arte. Esse projeto inédito, Cal Parade nas Escolas, contou com o patrocínio da Diagonal Social através da Lei de Incentivo PROMAC. A arte, para mim, em geral, eu acho que é algo que a gente precisa na nossa sociedade. Sempre vai fazer parte da nossa vida, entendeu? Porque imagina só se o mundo fosse sem cor. Foi uma experiência muito legal, porque eu nunca tinha pintado dessa forma. Eu usei a caneta Posca. Eu vendo minha coisa que eu fiz, assim, pra que a minha mãe vê e achar bonita, eu já é um orgulho para mim. A exposição fica aqui no céu até 18 de dezembro. É aberto para todo mundo. Todo mundo pode vir visitar e conhecer as vaquinhas. No final, nós vamos ter o leilão em prol do Favela Music, o braço cultural do G10 Favela.